aí, cambada de glebeiro, tranquilo? Calor não, fresco. A única canseira nossa aqui é a caminhada. Hoje já não viemos na serra, mas viemos num lugar bom. Em busca das traíras brutas aí. Em busca de peixe no rio também, de couro, tentar. Focar mais nas traíras, vamos deixar os morinetes aqui, a carretilha no rio armada. Vamos ver o que, que sai aqui, beleza? Já é quase 5 horas, saímos 4 e pouco ali de. 4 e pouquinho na nossa vilinha. O Guilherme tá aí, ó. Já tá arrumando a traia já. Pescador barrela. E é isso aí. Deus abençoe vocês aí. Vamos fazer um regaço hoje na pescaria. Hoje nós vamos pegar bastante peixe pra vocês, pode ter certeza. Hoje nós vamos pegar bastante peixe. Grava isso daí, entendeu? Deus abençoe vocês. Deus no comando. Deus vendo conceder o melhor a cada um de vocês, a cada um de nós, nos guardar e nos proteger com as suas bênçãos e com a sua proteção. Valeu? Deus no comando, Deus na frente, bora pescar, gente. Deus abençoe. Olha, gente, ó. Agorinha, ó. Olha. Meu pessoal, que rascachona. Passou aqui agora. E olha o da anta do lado, ó. Ó. A onça foi pra lá, pra aquela mata. Ela fica ali, ó. Vou mostrar o rastro da anta pra vocês certinho. Você que tá doido. Ui, quase cai. Rapaz, o negócio tá tenso, velho. É, então os bichos estão batendo tudo aqui, ó. A varinha, ó. Ó, pega ele, Alerma. Será que soltou? Soltou não. Hã? Tá não. Vamos ver se pegou. Ah, ah, o tamanho moleque. Disso. Ixi, vai baixar o que é o problema. Agora lascou. Tá aí? Só segurar da isca na boca. Opa! Põe a mão no dente dela. Aí, gente, a primeira, ó. A primeira tá garantida, já tomou no rabo também, ó. Ó, o trailer mordeu ela no rabo, ó. Ó. Não sai daqui. Vou pegar mais. Ó, ó, ó. Falei pra vocês que hoje o negócio ia ser diferente. A verde, uma trailer amarela. Traída na bruta. Ela pegou bem no olho. Nós dois estão calados. É. Pegou no olho, gente. Pegou o olho, bichinha. Aí também já vou deixar. Torou a linha, ela mordeu a linha quando só caiu, cara. Olha. É nada, nós estamos bem desamarrados. É não, mas. Como é que ela vai morder pra cima do castor, Rafa? Me diz isso. Ela para, que eu dá assim, ó. Para, rapaz. É sério, aqui, ó. Torou. É, peguei, moto. Vamos pegar mais, hein. Eita, pega! Essa é bonita. Olha. Essa daí é criada, hein? Olha o tamanho, gente. Eita, lapa de três, traíra. Já, três, rapidinho. Ah, Guilherme, já falei pra você 10 vezes e nunca apoiou na mão, caramba. Escobar da porra, rapaz. É só pra ver o que, que ela faz. Não, pode parar. Ela mordeu essa linha aqui, ó. Não tem castor, nosso castor acabou. Aí, ó. Olha, gente, o tamanho dessa. Essa aqui é, essa é lapa, né, Guilherme? Essa daí dá um quilo, uns 2 quilos, dá. É. Você não põe a mão. Tem que segurar, Pedro. No perco. Aí. Olha o tamanho. Ô, dentuça. Três, rapidinho, cara. Pegar mais? Não. Tem outra, ó. Balança. E lá vem. Ah, é mais pequeno. Ah. Hoje é o dia. O Guilherme não quer pescar traíra, não. Bicho é enjoado. Quer pescar no rio. Olha o tamanho dessa. Ó. Quarta, Guilherme. Rapidinho. Hoje vai dar bom, hein? Ai, hoje é o dia das traíras, tá brava, tudo brava. Isso aqui dá pra fazer uma isca, né? Ou soltar a bicha, né? Melhor? Soltar, né? Soltar, vamos pegar mais. Tá retido, ó. Pegou outro. Micado pra dentro do mato. Nossa, tá, isso é tamanho de traíra? O tamanho disso. Já pegou, né, velho? Pegando muito. Opa, essa aqui é muito. É a sexta, né? Linda, né? Não quer aparecer não, olha o dente. Nossa, pessoal, ai. Ó, fiotinho traíra. Braba. Tá com fome, quer comer um pouco de mato. Vai embora. Tá com medo, Rafa? Mas quero pegar dele na boca, vai embora, vai. Pegar mais aí, vamos ver se ela roubou a isca. Roubou. Ele não quer pegar traíra não, Guilherme? Não, não quero dar um baile, não sei. Enxurrado, só quer ir pescar no rio. É lógico. Tá bom, vamos matar um lambari daqui a pouco pra ver se o Guilherme pega um peixe.
Ó, vara, ó. Peraí, deixa eu mais pra Ó, cá. Só lapa. onde é isso que sobe, cara? Hoje é o dia, Guilherme. Tá bem Comendo bizarro. esquentadinha, tá meio fresquinho, tá muito calor, mas não tá frio. O dia tá bem quente, né, Guilherme? Muito. Seis, Guilherme, rapidinho. Yes. Não põe na mão, não, seu caçaco. Só Por pra quê? poder me morder, né? Morde nada. Tira a mão, Ui! safado. Aí, gente, vamos pegar mais aí, que hoje eu falei pra vocês. O que eu falei, né, Guilherme, no começo do vídeo? Hoje vai ser bom, vai ser bom. Vamos pegar mais. Tá aqui, ó. Carazito. Vou pegar outra aí, não vou nem fazer corte pra você ver que vai estar pegando. E pernilongo também. Tem embolada ali. Pegar as pernilongas que nem pega atrair. Não dava muito nada, não. Nada não pega. Será que sua rara não pegou tava, não? Tá claro hoje. Tava muito claro. Se você quer a luz, as três não vêm com a tela. Só tem um pouco. Daqui a pouco nem mostra. Na luz é os vasos. Eita, pega. Puta lapa. Aí. A raiz que eu aqui, até ó. Caiu. Aí, ó. Aqui, gente, ó. Aí, gente, ó. Cinco traíra. Tamanho dessa. Isso daí é. Lapa da traíra. Tá bom ou não tá? Tá. Tira a mão, caçaco. Ué, o que que tem? Vamos pegar mais aí. O que que tem, Rafael? Põe a mão. Você tá fazendo pra morder, mordei eu, né? Não, aqui ela não. Aquele Eu dia. tomo aqui, ó. Aquele dia ela me mordeu, você não faz nada, não, sai fora. É, vamos pegar mais então. Gente, peguemos 8 traíras já. Vamos lá olhar a vara, chama a vara armada. Depois pega outra. Começou a ficar bem frio, tava bem quente, já começou a esfriar. O negócio tá começando a ficar frio. Vamos lá olhar se pegou. Né, Lelé? Vamos ver se tem mais alguma pega aí. Vamos pescar mais um pouco, que esfriou muito. Vamos ver se é mais alguma. Aí, ó. Como é que tá aqui? Ó, o rastro. Ó, o rastro de Lelé. Vamos ver se tem um rastro aqui. Aí, ó, o rastro. Vê. Aí. Dá pra ver? Tem um rastro aqui. Aqui, tô ó. Tô zoando nosso espaço. Pô. Aqui, deixa tá. Uma tá grande, né? Aí, o bichão andou aqui, ó. Olha o tamanho dos bichos. Rapaz, mas os bichos Parece andando... os dedão, rapaz. É, aham. Os dedão das minhas unhas. Dedo de martelo. Os bichos estão andando tudo aqui agora, rapaz. Vocês andam aqui, caralho. De onça também, né? E aí, de onça também. Olha, só dentro da lagoa, cara. Bicho sem vergonha, hein? Põe a vara aqui. Pegou não. Tá quietinho. Deu? Quietinho. A água esfriou pra bastante, né? Também. Vamos esperando um pouco aí pra ver se pega, né? A vara aqui, ó. Filha da mãe. Soltou? Soltou. Deu umas puxadas no cara. Boa. Ela volta. Bota aqui, bater aqui. Ele é peixe bicho. Bravo. Será que ela volta? Volta. Espera ela. Olha ela de novo, ó. Não tá pegando pé não, tá aqui, ó. Ela tá beliscando. Mas não puxa, seu safado. E todo novo já, né? Tô todo novo já. Ela que tá levando pro meio de mato, Fel. Põe no meio de mato. Eu acho que é aqueles bagos de capeta. Será? Certeza. Acho que não. Quando chega aqueles bichos, acaba com a pescaria. Que barulho esquisito. Tá escutando? É. Zzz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 z
melhorou bastante, né, Guilherme? Em visto que tava, peguei muita, pegamos 8, né, Guilherme? Parece? 7 ou foi 8, uma coisa assim. E é isso aí, pescaria tem dia que dá bom, tem dia que dá ruim. E no frio é assim, você tem que acertar o dia. Frio pega? Pega, mas não é que nem quando tá no calor. Um monte de calor os peixes comem mais, né? No calor o peixe sai mesmo pra comer. Hoje, deu uma esfriada boa agora, daí diminuiu a pescaria. Tava meio quente, tardezinha. Agora deu uma esfriada, tá meio frio. Aí, tipo, é assim pescaria. Deu bom hoje, graças a Deus. Vídeo massa pra vocês aí. Espero que vocês gostem aí, que vocês curtam, tá? Comentem aí. E compartilha, indica o canal aí pros seus amigos aí, pede pra sua mãe inscrever, pro seu avô, pro seu tio, pro seu pai, pro seu sobrinho. Ajuda a família aí. Inteira. Família inteira aí. Deus vai abençoar você continente. Mesmo se você não se inscrever, mesmo se você não gostar do vídeo, Deus vai abençoar você também, valeu? Deus abençoe vocês aí que tem curtido o canal aí, tá? Deus possa conceder o melhor a cada um de vocês e a nós. Deus que nos proteja e nos guarde no dia de hoje. Valeu, gente. Até o próximo vídeo, que vai ser melhor do que esse. É nóis.